mais de 40 anos de história no universo infanto-juvenil. E a Pezinho e Companhia chega em Teresina. E a gente tem um prazer de receber aqui a dona Valquíria Calixto, ela que é uma grande idealizadora dessa marca, que chega trazendo conforto, qualidade e uma variedade enorme de produtos na linha para o caçados e acessórios para o público infanto-juvenil, né, dona Valquíria? A gente sempre prima muito em qualidade dos produtos, variedade e um custo-benefício muito bom. A gente hoje compra para 22 lojas, 17 franquias e 7 lojas próprias, com as duas que a gente está inaugurando agora hoje aqui e a semana que vem em Anápolis, vão para 17 franquias. Então a gente tem um calçado muito competitivo no mercado. Nós trabalhamos com as melhores marcas nacionais e importadas. Hoje usa muito usar a mãe e o pai igual o filho e a filhinha. Então isso aí a gente vai sempre dentro do que está uma demanda de mercado. Foi por isso que a gente entrou nesse mercado de calçados. E aqui a gente observa também é que na Pezinho e Companhia a gente está sempre acompanhando as tendências do momento. A gente está com toda a coleção das marcas que a gente trabalha, a coleção completa já de primavera-verão. Pezinho e Companhia, na Avenida Homero Castelo Branco, excelente localização, uma loja belíssima, com muito conforto e trazendo muita qualidade para o seu filho. Aqui do lado da Dudinha Show, ela que é uma das nossas blogueirinhas mais badaladas da nossa cidade e veio conferir de perto as novidades aqui na Pezinho. Ela que tá aniversariando essa semana e já veio garantir o presente de aniversário. O que tu mais gostou daqui, Dudinha? Eu gostei muito das bolsas, dos acessórios, dos sapatos, gostei de tudo. Tem várias opções muito legais. E os tênis glow, com muito glitter, é a moda do momento, né? Amei. Adorei também as botas, tem bota linda. Vale a pena vir conhecer a Pezinho. Vale muito. Influencer, blogueirinha da nossa cidade que circula aqui na inauguração da Pezinho e Companhia é a Maria Diniz. O Instagram dela é @mariadinizoficial. E eu tô vendo aqui que você já adquiriu as novidades da Pezinho, né, Maria? Sim, eu já adquiri uma bolsa muito linda e esse tênis que eu já vou sair com ele. E olha, quem quiser vir conhecer, tem muita novidade bacana aqui na loja, né? Tem muita coisa, eu já vim conhecer e amei, tá tudo lindo. Olha, eu tô aqui do lado do Marcos Neto, ele que veio conferir as novidades da loja Pezinho. Foi o que você mais gostou aqui da loja, Marcos? Dos tênis. Pode vir, pessoal, porque a loja tá muito legal.
Pezinho e Companhia em Teresina é comandada por essas duas grandes empreendedoras, a Corina Bortoloso e sua filha Beatriz Bortoloso. E olha, é trazer novidades para o público teresinense, que é sempre muito vaidoso, gosta de produtos de qualidade. A Pezinho e Companhia chega para isso, né? Trazendo sempre novidades para o público infantil e putim. Isso mesmo. Estamos aqui em Teresina, então, trazendo a Pezinho e Companhia, que é uma franquia de Goiânia, que chega com tudo em Teresina, para trazer uma variedade enorme de marcas nacionais, importadas. Então a gente espera que vocês venham nos visitar para conhecer a loja e se encantar com o produto da Pezinho. Olha, produto de qualidade, tecnologia, preços super acessíveis e oportunidade para você proporcionar conforto, qualidade e realizar os sonhos dos seus filhos. E o melhor de tudo, o horário de funcionamento é super especial, né, Bia? É isso, gente. O horário é das 9 da manhã às 8 da noite. Então, quem precisar de um presente, na correria do dia a dia, né, no final do dia, pode passar aqui que nós vamos estar à disposição para melhor atender. Convite feito e reforçar o endereço da loja, na Avenida Homero Castelo Branco, esperando por você. Trazendo muitas novidades. Toda semana chega novidade na loja. E você vai conferir tudo isso pertinho no mais um giro que a gente vai mostrar agora para vocês.